a gente está na Expo 2019 Disney e a gente veio conhecer um pouquinho das novidades deles e dos licenciados. Eu sou a Andrea e um dos motivos da gente estar aqui também é porque a gente tem muito post e muita informação lá no blog sobre a Disney, o destino que a gente vai todo ano, que a gente gosta bastante. Então, se você quiser saber, acessa lá mariopelomundo.com.br. E se quiser dicas mais personalizadas também, manda um e-mail pra gente, entra em contato pelo Instagram, pelas mídias sociais, que a gente vai ter muito prazer em poder dar dicas desse destino que a gente gosta tanto. Agora a gente vai dar uma volta e mostrar pra vocês. A feira acontece há vários anos, desse ano de 24 a 25 de abril, aqui no Hotel Transamérica, na Nações Unidas, em São Paulo. E olha que bonita que tá a decoração. É que são todas as empresas que são licenciadas da Disney. E tem uma série de palestras também. Antes da Universal, você tem o brinquedo do Homem-Aranha, tem o desfile, tem a montanha-russa do Hulk, tem o desfile dos personagens, mas são nos parques da Universal Studios. Nos parques da Disney, a última novidade foi exatamente o brinquedo do Toy Story, uma área nova que foi inaugurada e que inclusive fez a Disney mudar algumas regras nos parques, porque o volume de visitantes aumentou muito esse ano por causa da Toy Story Land, que é muito legal. Aqui tem o castelo da Frozen e deve ter alguma atração. O Epcot Center tem uma atração que é dedicada, que é toda tematizada com o filme da Frozen. E mais uma referência, um dos brinquedos tem uma fila grande, é o tapete alado do Aladdin, que fica no Magic Kingdom. E o Aladdin e a princesa Yasmin estão sempre por lá para tirar foto. A fila é muito grande para tirar foto com eles, é muito legal. Para quem tem criança pequena, aqui também tem a divulgação de todos os produtos, shampoo, condicionador, fralda, tudo com a Disney. Pra quem tá indo pra Disney, quer tirar foto com as princesas, Magic Kingdom e Epcot Center, acho que são os mais recomendados. E a fila? Você pode marcar o Fast Pass, é outra coisa bem legal pra quem não sabe o que é, tem um post explicando bem direitinho, se tiver alguma dúvida, mas Fast Pass é uma coisa que tem que usar. E vale a pena, eu fui quando levei a filha de uma amiga com ela, eu acho que pras meninas é um momento especial, não tem uma que não gosta, é bem legal. E as filas andam, não tem problema. Tá gravando? Para os aficionados em Star Wars, essa é a grande atração que vai estar estreando esse ano. Tá todo mundo esperando a ala inteira do Star Wars nos parques da Disney. Vai ser o maior sucesso, eu tô doida pra conhecer. Assim que estrear, a gente já tá de viagem marcada pra conhecer. A gente tá aqui na lojinha da Disney e só pra falar um pouquinho sobre o evento, eles esperam 12 mil visitantes nessa edição, é a 12ª edição que acontece aqui no Brasil, de produtos que a Disney licencia para serem vendidos no Brasil. Os fabricantes de produtos estão aqui e essa lojinha, na verdade, é uma sugestão de produtos que podem ser licenciados e comercializados no Brasil, com enfoque mais para o mercado brasileiro. Então essa é uma das grandes apostas aqui da feira, desse evento que está acontecendo, para que as empresas que querem vender produtos com a marca Disney possam começar a produzir e vender no Brasil. Para produtos de viagem, a assessora de imprensa que conversou com a gente falou sobre coisas, malas, camisetas e coisas personalizadas, que quando a gente vai viajar a gente vê todo mundo com uma espécie de uniforme na família, e que isso seja vendido por aqui também, né? Aqui a turma saia toda já preparada.